Pessoal, o jornal agora é sério, corre com nós e corre de nós. A população sai revoltada da sessão aqui, ó. Pessoas passando mal, chorando. As pessoas passando mal, chorando aqui, ó. Revoltado. Eu espero que a população de São Lourenço crie vergonha na cara. Eu espero que a população de São Lourenço tenha vergonha. Porque os vereadores hoje votaram uma questão a favor deles próprios para eleger um presidente. Não pelo povo de São Lourenço, não pelos moradores do Despésio. E eu falo e tenho como provar. Essa só tem emenda nessa cidade porque sempre corri atrás. Não foi esses vereadores que ganham o salário do povo. Pessoal, população saindo revoltada. Você também está revoltado com essa votação? Bastante, bastante. O que você achou dos vereadores que votaram contra esse projeto? São tudo um bando de vagabundo lixo. Só sabe impedir voto pra gente. Só quer saber do salário deles. É a única coisa que eles querem saber. Porque o povo, eles não estão nem preocupados. Olha só, a revolta aqui dos moradores. Eu sou a favor da população. Eu acho que esses quatro vereadores, agora também o Clarisvaldo, sujaram o nome da Câmara Municipal de São Lourenço. O senhor acha que eles vão ser lembrados no dia da votação? Com certeza. Lembrados como o lixo de São Lourenço da Serra. O senhor acha que não existe mais possibilidade desses vereadores que foram contra o projeto ganhar mais alguma eleição aqui? Não, com certeza não. Se depender do senhor, esses vereadores nunca mais vão ser eleitos? Da minha parte, não. Porque até a família dele fala que o PP não presta, não presta mesmo. E se de repente, quando começar a eleição, eles passarem na casa de vocês pra pedir um cafezinho? Olha, eu não vou falar besteira aqui pra não adiantar, mas vai ser expulso com sal nas costas. Com certeza, que aqui tá na cor, se eu precisa. E esse grupo aqui não vai se acabar, não. O morador da rua do Pinheiro. Não vai se acabar, isso aqui vai pra arrebentar ele. Vocês ficaram revoltados com o resultado? Como ficamos? Como ficamos? Nós saímos às 3 horas da manhã. 3 horas da manhã nós saímos. Você é de Deus? 3 horas da manhã. Você é de Deus lá na igreja? Se crente, até o diabo é. É mais caro, é o diabo. A senhora também está revoltada com esse resultado? Ó, pra início de conversa, o PP tem terreno na rua João Vieira de Camargo. Como que ele pode votar não? Então, e aí? Eu não entendo isso. Tem terreno junto com nós. Tem lá. Tem um lote junto com nós, PP. Você mostra o lote do convidado. Nossa rua também. Você também está revoltado com o resultado, hein? Demais. Leandro, quem mais não? Leandro. Na hora de pedir volta, eles vão lá. Mas o Leandro, a missionária, a Fabiana, quem diria que você está volta? A Fabiana só vê do lado dela, não vê do povo. Entendeu? Vendo o povo. Os moradores revoltados aqui, vocês estão revoltados. Com certeza. Com certeza. Com certeza. Era o nosso asfalto, era a nossa vida. Olha aqui, ó. Eles não andam aqui, isso aqui é o pé na lama, mas isso aqui é o pé no barro também. É no seco também. Já morreu muita gente aí dentro dessa ponte. Já caiu famílias lá dentro. A pessoa morreu na ponte. Morreu lá. Se depender de vocês, eles vão ser eleitos novamente? Nunca mais! Nunca mais! Aqui eu não voto mais. Não voto mais em São Lourenço da Serra. Eu também não. Não transfiro meu título pra cá. Não transfiro. Em 2020, na época da eleição, se algum desses vereadores pedir o voto de vocês e tomar um cafezinho em casa... Na minha casa ele não tem, vai ter um ovo na cabeça. Nem água. Nunca. É absurdo, é o nosso direito. É isso mesmo. Meu voto não tem mais. É o nosso direito. Todo mundo votou. E aí? Contra o povo. Na sua opinião, os vereadores que votaram contra esse projeto votaram contra o povo? Contra o povo de São Lourenço. O povo todo quer asfalto. Todos. Até quem não mora lá. Ela não mora lá. Vocês anotaram bem o nome dos vereadores que votaram, hein? Sim. Que Deus os abençoe. Nós vamos conseguir, hein? Vai virar o jogo. O jogo vai virar. Você vai ver. Tá aí. Tá a revolta dos moradores que participaram aí da sessão. A votação do projeto Avançar Cidade. Pessoal revoltado.
magoadas, as pessoas saem transtornadas daqui. E olha só. Parabéns para você, Pepe, que durante a votação você ria, a cada não que dava você ria. Ridículo uma pessoa que tá aí dentro ficar rindo da população, revoltada por querer, na verdade, um benefício para suas ruas e você rindo. Depois você me pedir bolsa.